Queres ver a diferença da minha para a tua? Em quarta e vamos acelerar. Agora? Tu... A minha não arranca em quarta. Hã? Ah, é acelerar de quarta? Sim. Vocês sabem que a polícia é ali? Ah, pronto. É só para avisar. Oi. Agora não mexe a carta, tens as mãos cheias de óleo. Eu hoje não chego a casa, amor. Deixa-me esticar. Oh, eu vou trocar isto numa Benelli. Oh, mano, essa é minha. Foda-se, puta que pariu. Foda-se. Opa, eu venho sentir o guiador para baixo.